Fala galera, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal de Vídeos da Retorque. Hoje eu vou mostrar para vocês o Maréia 2.4 do Luiz. É isso aí, né, Luiz? Isso aí. A galera tá curiosa para saber, conhecer o seu carro. Muita gente que acompanha o nosso canal de vídeos, do nosso dia a dia na oficina, quer saber mais do Lulu, quer saber mais do Gabriel, o carro que vocês têm. Conta um pouquinho aqui, que eu sei que esse carro foi uma realização de um sonho que você tinha há muito isso. tempo, né? Antes, para quem não sabe, antes do Luiz trabalhar na Hightorque, um dos motivos dele ir trabalhar na Hightorque era a quantidade de Maréia que tinha, de tanto que ele gostava, né, do tanto que ele gostava da mecânica desse carro. E um dia pintou a oportunidade de você comprar a sua, né, Lulu? Conta pra gente um pouquinho aí, e pro pessoal que sonha em ter um carro desse. Bom, no meu caso já foi mais específico, porque o carro era de um cliente da oficina, e um clientão chegou um dia com o carro fumando. Então o que acontece? Maréia, quando chega fumando na oficina, a chance de ser motor é grande. Então o que acontece? Infelizmente o carro dele era motor mesmo. Então não tinha jeito, ele tinha escolha. Ou vendesse o carro, abatesse o preço do motor, ou vender. Ou então arrumasse o carro. Né? Uhum. Só que para arrumar um motor desse, bem feito, a gente sabe que não fica menos de 8 ou 10 mil reais. Então o que acontece? No meu caso, como era o meu sonho Maréia, eu aproveitei a chance e perguntei a ele se ele tivesse interesse em vender o carro, se ele abatesse o valor do motor, eu ficaria com o carro. Bacana, a gente sabe, a gente pode acompanhar, para quem não acompanhou esse vídeo, na descrição do vídeo aqui embaixo tem um link para você ver a montagem do motor do Luiz. Ô Lulu, a gente viu que agora, depois de quase um ano e meio, que você foi deixar o carro do jeito que você queria, rebaixadinho, com as rodas 17, bonito, com pneu 17, com um som pesado, um DVD. Mas por que que demorou tanto a chegar nessa parte? Você deu foco para a parte mecânica primeiro. Isso. Primeiramente, um carro para mim, se você for comprar um carro, ele tem que ter estrutura. O carro tendo estrutura, a mecânica você faz. Porque a mecânica é mais fácil, um carro que já foi batido é difícil. Então eu foquei na mecânica, deixei ele do meu jeito, o motor feitinho, tudo certinho, investi mais de 10 mil no motor, mas fiz a mecânica toda para depois eu fazer a parte estética do carro e aí som e essas coisas que são acessórios. A gente pode ver nas imagens aí agora, olha o detalhe do motor, motor todo organizado, todo limpinho, tudo no seu devido lugar, aditivo, o capricho no cofre do motor. Você deu esse foco todo para a mecânica do carro, para a suspensão, mas conta pra gente aí, o que você gastou em grana? Contando que você tem a mão de obra, você mesmo executou a maioria dos serviços, ou teve a ajuda de alguns colegas mecânicos na hora de fazer, de proceder à manutenção do carro. E aí, o que foi de grana? Primeiramente, agradecer ao Gabriel, né? Porque o Gabriel deu uma força grande para me ajudar a fazer o motor desse carro. Sempre me ajudou aí na manutenção dela. Mas esse carro tá pra mim pelo dobro do preço que eu peguei. Né? Pra deixar do jeito que eu sempre sonhei, ela tá pra mim por uns 27 mil reais hoje. Uns 27 mil reais. Bom, ela é que ano esse carro? 2001-2002. Pelo que eu tô percebendo aqui agora, pessoal, eu estou dentro do carro, o carro tá com cheiro de novo, o carro não bate nada, o carro tá muito bonito. E vocês podem conferir no final do vídeo algumas imagens que a gente fez do carro. Muito bacana, rebaixadinho na altura correta, um ronquinho bacana que vocês também vão poder curtir. Bom, Lulu, e agora? Tem algum projeto futuro? Pensa em alguma modificação? Esse carro tá com o motor original ou você deu um tapazinho aí na potência? Tá fuçadinho, né, digamos assim. Tá com algumas modificações sim, o cabeçote principalmente foi trabalhado, os dutos de admissão e de escape dentro do cabeçote, foi polido e alargado. A entrada do coletor de admissão de plástico tem uma entrada também de alumínio, onde encaixa o de plástico. Aquele de alumínio ali onde vai a flauta com os bicos também foi alargado. O pleno. Foi alargado, polido também. Né? O ângulo de válvula também foi alterado. Quando eles mexem de competição, eles põem três ângulos a válvula. Uhum. Também foi mexido nisso. E mais uns ajustezinhos que só nós, Hightorque, sabemos que não podemos divulgar. Né? Bacana. A gente sabe também que o escapamento não é original, né? Não. Você fez um trabalho também no escapamento. O escapamento é o seguinte. Eu toda vez gostei de carro barulhento, gostei de carro assim, com barulho esportivo.
Então eu decidi arrancar tudo do catalisador em diante. Tirei o catalisador, no lugar do catalisador está um abafador de alfa, um alfão que é maior, direto. Fez só a curva no silencioso intermediário, só emendou direto e lá atrás o turbão. E para fazer barulho no som aí, o que, que você colocou no som para deixar esse grave bacana? Como você sabe, eu gosto sempre da originalidade. Uhum. Então o que acontece? Eu tinha feito um projeto no som, no original, tirando cabo RCA. Mas como todo mundo que mexe com som sabe que não é a mesma coisa do que você colocar um som Pioneer, por exemplo. Então eu só tiraria o som original da originalidade para colocar um DVD. Então coloquei um DVD da Pioneer. Lá atrás também uma caixa selada com um alto-falante Pioneer de 12, com corneta D250X e dois alto-falantes Pioneer 6x9. Pra dar e um qualidade. Módulo para ajudar a empurrar isso aí. Um módulo da Stetson Volco 600 só para o subwoofer, o Pioneer. E um Atarantes de 400 mm para tocar as duas cornetas e os dois Pioneer 6x9. É, galera, a gente tá vendo que o negócio aqui, o assunto é sério, né? A brincadeira custou caro, levou um tempo. Hoje, depois de um ano e... Três meses. Um ano e três meses, o Luiz conseguiu terminar o seu projeto, que a gente pode chamar assim, né? O carro tá do jeito que ele queria, com motor perfeito, sequinho, anda muito bem, um som bacana e um visual de tirar o fôlego. Acompanhe as imagens aí e conheça melhor sobre o carro. Um abraço. Valeu, Lulu. Valeu, obrigado.
Yes! É isso aí, galera. Saúde do motor 2.4, 20 válvulas. Segura!